cumprimentar a todos, de todas as nacionalidades, em nome do profeta do Senhor do Quênia, David Wall. Muito obrigada, profeta, pela sua presença. Veio especialmente para essa solenidade. Well, thank you very much, Your Excellency. Muito obrigado, Vossa Excelência. The speaker of this tremendous session today. O presidente da mesa desta sessão tremenda. And I want also to thank His Excellency the Ambassador of Israel who is seated here. Gostaria também de agradecer a Sua Excelência o embaixador que está sentado aqui. And the ambassadors represented in the plenary from many embassies. Embaixadores que estão aqui representados na plenária de várias embaixadas. I want to appreciate that you have invited me on this solemn occasion. Eu quero apreciar pois me convidaram nesta ocasião solene. When you are celebrating the 76th anniversary of the rebirth of Israel. Quando estamos a celebrar 76 anos de renascimento do Estado de Israel. I want to say the following. Eu quero dizer o seguinte. I am speaking to the church. Eu estou a falar para a igreja. I want to speak to the church in this nation. Estou a falar para a igreja nesta nação. That in the recent past, que no passado recente, after the prophecy I gave about the war coming to Gaza, depois da profecia que eu anunciei da guerra que está vindo no Gaza, and I gave the prophecy of the inundation, the floods you see in Rio Grande do Sul. E também dei a profecia das inundações que estão a ver no Rio Grande do Sul. January 2023. Janeiro 2023. And the prophecy of the coronavirus. A profecia do coronavírus. I want to say with authority the following. Eu quero dizer com autoridade o seguinte. The church. A igreja, in this land of Brazil, nesta terra do Brasil, you know that this is a critical time in the life of Israel. Vocês sabem que este é tempo crítico na vida de Israel. And you have seen a lot of antisemitism in campuses, in universities, the whole world, the streets, the church. A igreja must go back to the Bible. Vocês têm que retornar-se à Bíblia. Look at this situation through the Bible. E olhar para essa situação através da visão da Bíblia. It's a battle between the forces of evil and good. É uma batalha entre as forças do mal e do bem. Over time, nations have attacked Israel. As nações atacaram Israel durante os tempos. The Lord chose Israel as His chosen people from where to bring the Messiah. É o povo escolhido através de qual o Messias deve vir. And they have always wanted to delete Israel. E eles sempre queriam deletar Israel. Luke chapter 10 says that the good Samaritan saw the man who was injured and he helped him. Lucas capítulo 2 diz que o homem viu o samaritano e ajudou. Now, agora, Israel is injured and the church is quiet. Israel está ferido e a igreja está calada. The Bible says, a Bíblia diz, that whoever knows the right thing to do and does not do it is sin. Que aquele que conhece fazer o bem e não faz comete pecado. This is the hour when the church must stand with Israel. Esta é a hora em que a igreja precisa se pôr de pé ao lado de Israel. There is a sea of enemies, an ocean of enemies. Há oceano de inimigos. And only the church is the friend of Israel. Somente a igreja é o amigo de Israel. And that's why I'm asking you, the church in Brazil. É por isso que eu estou a pedir à igreja aqui no Brasil. To bring repentance over this nation. Para trazer arrependimento sobre esta nação. Because of the way you have treated Israel. Por causa da maneira como trataram Israel. The blessings you have are from Israel. As bênçãos que o Brasil tem. É devido a Israel. This battle began from Genesis chapter 3 verse 15. Esta batalha começou em Gênesis capítulo 3, 15. It also goes on to Revelation chapter 12 verse 4. Também vai Apocalipse capítulo 12 versículos 4. Right now, agora, the church in Brazil must stand up and fight for Israel. A igreja no Brasil precisa se elevar e lutar por Israel. Obrigado.